Tivemos na manhã deste domingo a corrida Ação Mulher. E você fala aqui com a gente sobre essa situação, a importância do Dia Internacional da Mulher. Você que é a, abre aspas, primeira dama de Sertãozinho, a primeira mulher de Sertãozinho. Obrigada pela oportunidade de falar aqui a você, suas redes sociais, Jota. É hoje mais uma ação, né? Hoje, dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. E há 7 anos nós realizamos a corrida Ação Mulher e coincidiu que esse ano caiu bem no Dia da Mulher. O Dia da Mulher é todo dia, né, Jota? Porém, tem uma data aí que marcou para que fosse registrado o tanto de sofrimento que a mulher teve, ainda tem, porém já foi pior, já tivemos avanços, para que ela conquistasse lugares, para que ela conquistasse direitos e igualdade, que é o que nós queremos que todas as mulheres tenham, igualdade e respeito. Que o homem seja respeitado e respeite a mulher, e que a mulher seja respeitada e respeite o homem, vice-versa, porque todos têm o direito de viver de forma digna, de forma respeitosa, independente do que a mulher escolha ser, fazer, a profissão que escolher, enfim. A importância disso também dentro do sistema de governo do município de Sertãozinho. Exatamente. Hoje a gente vê que as mulheres estão liderando, enfim. E homens às vezes sentem medo. A gente fala que não é concorrência, é igualdade mesmo, né? No município de Sertãozinho nós temos mulheres vereadoras, já tivemos uma prefeita, enfim. Então, o mesmo que o homem pode fazer, a mulher também pode fazer. Não é porque às vezes ela tem a força física menor do que a do homem que ela não é capaz. Temos mulheres que são piloto de avião, motorista de ônibus, enfim. Deveremos, esse momento é para que as pessoas reflitam e pensem que a mulher tem que ser tratada de forma igual e tem a mesma capacidade que o homem, tem que ser respeitada, né? Esse ano a corrida tem o nome da Joyce Sanches, né? É uma homenagem para essa jovem que infelizmente teve a vida tirada, né? Pelo companheiro que não aceitou o fim do relacionamento. E para nós é uma tristeza, né? Esse fato que aconteceu, ela teve a vida tirada pelo rompimento do relacionamento. Porém, é uma forma de lembrarmos que as mulheres têm que ser respeitadas e para as mulheres não aceitarem nenhuma forma de violência. Seja ela verbal, que às vezes acontece, e é aí que começa até chegar à física. E é o que nós não queremos, é o que a gente quer, é excluir, acabar com esses números de violência. Obrigado e parabéns. Eu que agradeço e feliz Dia das Mulheres a todas as mulheres. Que as mulheres se empoderem e que mostrem que devem ser respeitadas. Obrigada. Tatiana Guidoni, na minha rede social e na rádio comunitária.